a todos, boa tarde. a todas, a, a toda a gente, todas que estão aí desse lado, é uma alegria estar aqui deste lado, sempre animadas, e hoje com muito boa companhia, sempre com muito boa companhia, temos duas convidadas, sim, e eu, eu fico sempre animada, acho que eu digo sempre isto, hoje com boa companhia, porque acho sempre que a nossa companhia é muito interessante, cada um no seu formato. Exatamente, então hoje vamos ter mais uma conversa, não é, coisas para mostrar, então tem de assistir até ao fim para que não perca nada. E entretanto, as nossas redes sociais, também para estar sempre dentro de todos os assuntos relacionados com o programa e com as nossas convidadas que vão passando aqui, uh, temos o Facebook Conversa de Mulheres e o Instagram Conversa.Mulheres. E programas? E programas, pode sempre uh, ver, voltar para trás na sua box, se não viu aquele programa, aquele dia, aquela convidada, aquele assunto que precisa de ver, ou então ir ao... Curiacos TV no YouTube, playlist de conversa de mulheres, e vai aceder a todos os nossos programas. Pode até, quem sabe, enviar, partilhar com aquela amiga, com aquele amigo que precisa mesmo do projeto desta nossa convidada, do dia, desse dia específico. Exatamente. E pronto. Está e está deixar, tudo. porque não, ah. sugestões. Ah, de Acho que há, algum, há um, há um tempo que não ideia, falamos exato. sobre isso. Olha, conheço mesmo este projeto, quero agir, já sabe, o nosso programa tem este objetivo, uh, não só de dar a conhecer novas áreas, novos talentos. Uh, Aqueles que também já são conhecidos, que já são de renome, que já são muito bons nas suas áreas, mas também projetos que estão a começar, sendo assim um programa que tem o objetivo de motivar em casa, de inspirar, de fazer uma, uma companhia, mas também fazer não só aquela companhia que entretém, mas que faz chegar um bocadinho mais longe. Exatamente. Então, se você conhece ou é essa mulher, faça a sua sugestão através das nossas redes sociais. Até se pode autossugerir. Eu sou uma boa pessoa para ir ao claro, programa. Claro, sem certeza. dúvida. Ou algum tema que você gostaria que falássemos uh, ou voltássemos a falar, porque já temos não sei quantos programas, portanto não Sim, sei se é Sim, já falámos sobre, ah, sobre toda uma panóplia de Ainda coisas, Ainda há muita é uma coisa verdade. por falar, portanto faça a sua ah, sugestão, sempre. porque este programa é pensar em si. Exatamente. É conversa, conversa, mas conversa que traz aqui alguma coisa. E hoje, Cláudia, quem é que nós temos cá? Hoje temos a Ruth. É, Eu estava é tá claro. cheia de vontade. <laughs> Hoje vou sair daqui com um problema. Vocês não sabem. Ai. Vou, vou sair daqui como Porque eu estou cheia de vontade. Vocês vão conhecer as como nossas sabes. duas convidadas. <laughs> e há uma delas que eu estava com vontade quase de levar para casa, mas depois não vão deixar, então não posso. Também, posso também não deixavam, não deixavam. Está tudo aqui a pensar, mas o que é que se passa? Ah, esta aprendo, esta, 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 oh, trouxeram esta apresentadora da primeira temporada aqui na cápsula do tempo e agora diz estes separados. Então, o que é que vamos apresentar, Cláudia? Então, como primeira convidada, nós temos a Márcia e Silva. E como segunda convidada temos a Lulu. A Lulu. Vejam Eis a razão da Ruth é estar. Oh não, o que é que eu vou fazer à minha vida? Oh, tenho tantas saudades de cães. Tem que ter uma boa hipótese. Exato, exato, exato. Já <laughs> tem to... Ela está aqui tão sossegadinha. Oh, já tem todos Olha, os argumentos vejam, para convencer vejam. toda a gente. <laughs> vejam, vejam, vejam. Estar. E já já distribuiu beijinhos e tudo. Sim. Vejam como é charmosa. Muito bem. E lelinha. fotogénica. Fica muito bem. Telegénica neste caso. <laughs> Telegénica neste caso. Pronto, vamos passar. Vamos, vamos conversar, comportar bem. Então, Márcia, seja muito bem-vinda. Obrigada. Então, qual é o projeto que vem aqui apresentar? Portanto, no caso é a Malu Petweire, sou uma das fundadoras, juntamente com o Pedro. Nós criámos o projeto quando fomos buscar a Lulu, porque achámos que havia poucos acessórios que se enquadrassem com a personalidade dela, vamos ver Isso, assim, não é? Sim. Porque, já que é para ter um animal, ele tem que andar bem vestido como nós, tem não é? que ser chique. chique. Claro, não, não é? Ela agora está a pensar. Pronto, agora oh, vai descansar. Oh, e... é, exatamente, <laughs> acho que faz muito <laughs> bem. E, portanto, foi aí que, que surgiu a ideia da, da marca. Procurámos muito, não encontramos nada daquilo que, que gostávamos. E, inicialmente, fui eu até a falar na ideia. Entretanto, tivemos uma vantagem grande que a mãe. E a avó do Pedro são, são costureiras. É. A, a mãe costura mais ou iamos, menos e a avó era mesmo. Eu perguntar aqui qual é a sua formação e do Pedro, não é? E pronto. pronto. São... Nada relacionado com Nada a área. relacionado. Não, mas pronto, só para, para introduzir a história, e então ela tentou-me ensinar, a mãe tentou-me ensinar, eu fui muito má, a ideia ficou em águas de bacalhau e depois descobrimos que o Pedro efetivamente tinha jeito para costurar é daquelas coisas que ah, passam em família, sim, não é? Ah, Ainda que isto ah, seja. genes. Exatamente. Uh, ah, ainda um que isto vou... seja um programa de mulheres, efetivamente quem faz essa parte não sou eu, com muita pena. Uh, e foi assim que o projeto efetivamente surgiu e foi crescendo. Pronto. Um, nós funcionamos enquanto equipa, no caso eu tenho uma licenciatura em Psicologia, nunca exerci a área mas porque não, já não chegou a ter essa hipótese, não nunca não se mercado. proporcionou infelizmente e eu era mais da área criminal efetivamente e portanto ah, não giro. é sim, é, é muito, muito, muito giro temos sim, sim, só fazer sim. um parênteses e tipo em dois minutos contar como é que isso é isso é deve ah, deve muito engraçado o que é que faz um psicólogo adorei. criminal? há várias áreas, estudou, o que eu gostava mesmo efetivamente, era trabalhar na parte da reabilitação dentro de uma prisão Pronto. Ai, que giro. mas é, é muito raro aquilo funciona por concursos públicos é de muito em muito tempo, é um preciso uma data de requisitos, não é uma coisa fácil. Pronto. Uh, depois há várias áreas, podem fazer perícias a nível de tribunal, que também é interessante, mas efetivamente não, não é uma coisa em que haja muitas vagas, digamos assim. Pronto. E, e são mais vagas de homens ou de mulheres? Uh, é como aquilo é, é função pública, não existe esse critério. Não. tem então, é por é, concurso, é, por habilitações, é, por, por experiência. eu eles têm tudo muito um. Uh, como é que eu ia dizer? Quase um Excel com pontos, não é? não sei Exatamente. Antes de experiência, não sei quanta idade, não sei o quê, dá é uma, quase uma forma É mais uma matemática e, e quase não há um perfil, não é? Exatamente. Uh, só que, é como eu lhe digo, eu, eu ando a ver isto há imenso tempo e até agora tudo o que abriu nesse âmbito foi para pessoas que já se encontravam na função pública e que queriam mudar de funções. Ou seja, eu nunca tive a oportunidade de concorrer. Pronto. De foi uma coisa que foi ficando um bocadinho para trás, entretanto eu trabalhei em atendimento ao público. Mas ficou aqui, deixou-nos aqui uma ideia, que eu lanço aqui à nossa produção, que nos deve estar a ouvir, que é uma grande ideia, uma psicóloga criminal que realmente trabalha em prisões da... A reabilitar presos. E deve ter perícias. muita coisa interessante muita para contar, não é? Nesse dia, a Márcia também nos vai assistir Claro ver, que sim, ver claro coisa. que Pronto, sim. Ficou aqui uma ideia. Então, não surgiu essa hipótese? Pronto, entretanto, eu, eu fui fazer voluntariado para a Ásia. Depois, quando voltei... Mais outra... Isto é... Isto Antes assim? de entrarmos vamos, vamos Como assim? <laughs> voluntariado? Claro. Eu, depois, na altura, uh, o mestrado, efetivamente, eu até não concluí a tese porque tinha feito. uma meu professor, entretanto, disse que achava que não estava boa o suficiente. E eu pensei, ok, então tenho que pensar Pronto. noutra coisa. Vou fazer outra coisa. Então, fui fazer, uh, fui fazer voluntariado para o Laos. Uh, estive lá dois meses, mais ou menos, e depois fiz um mês pela Ásia, mas já em viagem. Um, mas fez o quê lá como voluntária? Estive uh, a ajudar a ensinar crianças uh, inglês, basicamente numa escola. Uh, nós vivíamos numa comunidade, também ajudávamos essa comunidade, uh, que tinha alguns miúdos que estavam a ser formados para ir para a faculdade e que tinham que ter um exame em inglês muito complicado e, portanto, tinham aulas connosco. Nós também ajudávamos na parte de, da criação das estruturas, melhorar, etc. Aquilo era mesmo muito diferente. Assim, um exemplo simples. Uh, lá não era sanita, era uma latrina. Foi a pois. única vez que eu nem sabia bem aquilo. Para mim era nem só sabia nos filmes, não é? Para mim era dos filmes. Ora bem, vamos lá ver o Wikipédia, latrina. Pronto, e portanto tentávamos... E foi muito difícil melhorar. a adaptação. Não, foi muito giro, muito, muito, muito giro. Apesar que me vir embora, não é? Que remédio. É? <laughs> um, e, mas foi, foi uma experiência muito interessante e acho que quem tiver essa hipótese que, que faz todo o sentido. Como é que se tem essa assim hipótese? ser a minha pergunta assim? Que não está nada aqui, porque não sei... Pronto, se... não. basicamente tem que haver vontade e efetivamente tem que haver meios financeiros, não é? Porque a experiência quase toda... Uh... A pessoa é voluntária e tem que se autofinanciar, Exatamente, não é? é um bocadinho por aí. Uh, mas há muita gente que efetivamente tem posses económicas e que não o faz ou que não tem interesse, não é? E, e como? Às vezes eu, eu pergunto, como é que as pessoas podem saber onde é que há um, um sítio para ser voluntário, para ir ajudar? Por exemplo, Pronto, foi eu... ajudar a ensinar inglês, se Sim, calhar alguém... Eu... É uma coisa... As pessoas às vezes pensam em voluntariado e pensam em, em ser enfermeiro, e ser médico, e eu não tenho conhecimento, só que se fosse eu, eu desmaio, não dá, <laughs> mas ensinar inglês, eu acho que, bem, inglês, talvez conseguisse com um bocadinho de treino. Também, mas não é fantástico. Pronto, portanto... exato, mas se calhar sabria, poderia -se ajudar a fazer isso Sim. e, olha... Olha, outra sugestão. Outra Existe sugestão. uma associação portuguesa que se chama Para Onde, e foi com eles que eu falei na altura. Para Onde, olha, mais outra. Hoje, hoje já procurar. saímos daqui cheios de, de ideias. vamos ir embora, Lulu, então vá. Oh, Lulu, vá lá. então... Vá lá, para onde uh... vai o Google? <laughs> e então, um, é uma associação que eles têm várias parcerias a nível mundial, uh, ou seja, eles contactam com instituições que efetivamente estão à procura de voluntários e facilitam-nos o processo, basicamente é isso, para não haver tanta dificuldade na procura. Pronto, Ou seja, eles indicam-nos, temos projetos em X países, que país é que destes estavam interessados. E depois, dentro destes, temos estes abertos uh, para ver se se cumprem ou não os requisitos. Pronto e portanto aí é um bocadinho facilitador e foi foi muito muito interessante portanto para onde nossa para... temos que também pensar uns convidados aqui para onde <laughs> não é sério eu acho que, eu acho que estas coisas são muito interessantes e muito muito giras também querem fazer não, voluntariado sim se é cara de quem ir fazer voluntariado ah, agora eu acho que agora agora, agora deste lado depois deste lado os filhotes é uma, é uma altura complicada. Isso é bom para quem não tem filhos. Temos jovens. filhos pequenos, Exato. ambas temos filhos pequenos. Então, quando eles crescerem, Exato. pode ser Exato, um um O meu pai está a pensar nisso. É? Portanto, que gira. Gostava de ir um ano para a África. Ainda não teve coragem e tem muita coisa agora, mas há de ir, quase de certeza. Pronto, Portanto. eu acho que isso é muito positivo, a pessoa vai vivendo. Pronto, neste momento nós temos filhos, não podemos pegar neles e dizer, olha, agora desliga, desliga lá em um botão e, <laughs> e, e precisam, não é? E faz parte... Foi para isso que se teve os filhos, foi para tomar conta sim, deles, exacto, para os claro. educar, para, para tudo. Mas realmente há tantas pessoas que às vezes estão à procura de alguma coisa que me anime, alguma coisa diferente, uh, preciso de, de sair daqui, de mudar de ares, não é? é. E às vezes, é só, às vezes, em vez de ser só uma coisa que vou mudar de ares porque sim, porque posso e que não tem mal nenhum, viajar é ótimo, uh, cada um é livre de fazer, mas se calhar mudar de ares e ajudar alguém, eu acho que a pessoa virá um bocadinho mais completa e mais. Uh, mais cheia. Pois, eu acho que sim. Pelo menos é a experiência que, que menos efetivamente... focada em, em coisinhas pequeninas, não é? Foi que, como a pandemia desfocou as pessoas de coisas que não eram tão que eram mais superficiais e focou as pessoas naquilo que é realmente importante. Exatamente. Sendo que tudo é importante mesmo as coisas mais superficiais, mas há aquelas que são as que não podemos deixar. Sim. Foi isso. pronto, conclusão. Voltando ao tema, não? Luau. Voltamos de no <laughs> Depois, quando eu cheguei, eu ainda estive em atendimento ao público, eu ainda fui tentar trabalhar na minha área, mas em recursos humanos durante dois meses e detestei. E ok, vamos lançar o projeto. E sim, senhora, o Pedro trabalhava numa agência de publicidade, uh, era videógrafo e ai, fazia animações de vídeos. Eu agora não lembro como é que se diz em inglês. Não então, Motion gotcha. designer. está ali atrás. Motion designer. Pronto, já já me Muito bem. Uh, e também, não, já estava lá há algum tempo, já estava um bocadinho farto. E ok, então vamos arriscar. e agora, arriscamos, sim, senhora. Dia 1 de março vamos lançar a marca. Ok, dia 1 de março vamos lançar a marca. E lançaram? E lançámos. No... E duas semanas depois, salvo erro, pandemia. <laughs> grande foi... pânico, não? Não, Ou no não. sentido Ou foi em que a era a melhor online. coisa. Não sei, não sei. Sinceramente, não sei. Porque nós precisávamos ali no início de nos introduzir nas feiras e nos mercados. Uh, para dar a conhecer. Para não é? dar a conhecer, pronto. E portanto, mas nós iríamos sempre funcionar online numa primeira fase, portanto, acho que mesmo assim houve pessoas que, que estariam piores do que nós, pronto. Uh, Sim, um... há, há imensas histórias da pandemia de pessoas que lançaram, que investiram uh, dinheiros de uma vida, não é? Até pessoas mais velhas num negócio, tipo num cabeleireiro, numa estética, num, num restaurante não e que depois. Dizer, enfim. Como estavam a começar, não é? Precisariam de um retorno e, e, e perderam tudo, não é? Pois. Ah, Ali feiro. não foi o nosso caso, hum. até porque o nosso investimento não foi assim tão grande a partir do momento em que efetivamente somos só nós que fazemos as coisas. Pois. Pronto. Não tem que pagar ao outro. Exatamente, pronto. Podemos ser um bocadinho menos. Exatamente. A Lulu, Lu, eu acho que vocês têm que pagar à Lulu. Porque ah, diz pagamos lá... em comida, porque ela Exato. não está lá. Exato. E a comida não é barata. Diz é. lá no vosso site que, que vi que. Ela é que foi a, a criadora da ideia. É, Ela e a sua irmã é que deram o um nome à marca. É, portanto, há aqui muitos royalties para dar ao Lulu. <laughs> é verdade. E há karma, porque não tem só o Lulu, não é? É, exatamente. A karma é uma gatinha essa já tínhamos há algum tempo, mas os gatos não gostam assim tanto de, de, de acessórios. Yes. Portanto, na altura ah, não surgiu. Mas claro que agora, não é? Agora tem acessórios ah, também adora, foi. também já claro tem. Claro que sim. Ai, agora especificamente para tudo. ela. Construí-lhe um lacinho e tudo só para ela. Que isso aí já fui eu que fiz. Como... Uh. Pode ficar assim um uh. bocadinho mais mal feito. Ninguém que ela, <laughs> Ninguém. ninguém, ninguém sempre <laughs> gostou de animais? Sim. Sempre <risos> teve <risos> animais assim? Uh, desde sopa. pequena que sim. Cães não. Sempre tive foi gatos. Uh -huh. Só que infelizmente a minha mãe achava que os gatos são para andar na rua. E portanto, eu tive muitos gatos porque muitos deles acabavam por falecer atropelados. Porque a minha mãe achava que era uma boa ideia deixá-los ir para a rua quando nós morávamos ao pé de uma estrada principal. Pois. Portanto, hoje em dia a minha gata não sai de casa e já tem 5 anos e há de ter muitos mais. Isso, e claro. pronto. Sim. Ah, por isso, sim, gosto muito de gatos. E cães eu nunca tinha tido. Minha avó sempre teve labradores. Que já é muito grande para mim, ah, então também são nunca gostei lindos. Assim, muito. Os lavradores têm aquele ar de são pode, uh, um porte mais pequenino. Sim, sim, claro. sim. sim. E, e Lulu da Pomerânia é uma ra... Ela não é 100%. Eu, ia eu também ia já perguntar isso, que eu não, não percebo nada disso. É... Eu só gosto de cães no geral, mas não conheço muitas raças. Pronto, eu gosto de animais no geral, sim. mas acho que há uma raça da minha vida que é os Lulus da Pomerânia, que são lindos, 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 eu adoro. E na altura, quando fui à procura, foi nesse, nesse âmbito, mas a Lulu efetivamente não é, não é pura. Mas é Sim. aquele estilo, depois eu fui vê depois, depois não por ela e depois isso tornou-se um bocado irrelevante. Um, e então. Ela escolheu assim. Foi, foi um depois, bocado é. isso, na fundo foi. E, não, porque eu até inicialmente tinha pensado mesmo naqueles pequeninos, pequeninos, só que o Pedro é muito desastrado e disse: eu vou, eu vou pisar. <laughs> Eu vou pisar ah, e não vai conseguir. Há que correr, ser sincero. Uma relação só resulta bem. quando há sinceridade. E pois. a pessoa tem que saber conhecer os seus limites. Portanto, tem que ser um bocadinho eu, maior. Se calhar é por isso que eu também eu penso nos cães pequenos, que eu também sou um bocado assim, penso desastrada, deixar aqui coisas para Pronto, portanto, Pronto. e então foi, foi assim que fomos, fomos buscar a Lulu. Pronto, tem sido uma aprendizagem para os dois. O Pedro já tinha cães, só que. É diferente quando é nosso e nós tentamos, um cão dá muito trabalho se efetivamente nós quisermos que ele ande sempre connosco para todo lado e etc. Porque pronto. há pouco falava isso, não é? Quando eu disse: "Ah, eu gostava tanto de cães, mas eu passo tão pouco tempo em casa e não tenho para espaço", não. disso. "Pois, com a Lulu ela vem connosco para, para um todo chique. lado, pronto". E inicialmente nós tentámos educá-la assim, tanto que ela é sossegadinha e etc, Sim, menos é... com outros cães, pronto. Ainda estamos em processo de aprendizagem Tirada com é que a Lulu, cães. tem Tem dois anos. Só que uhum. hum, nós não conseguimos saber muito bem qual é o problema dela com outros cães, porque, efetivamente, ela com os cães do, pai do Pedro, dos pais do Pedro dá-se super bem. Uh, com cães estranhos é que não, e então está sempre a ladrar, mas ao fim de 10, 15 minutos começa a ficar normal, pronto. Mas é, é difícil para quem não conhece as pessoas e não conhece os cães, e, então eles ficam sempre, tipo... Cara, e ela, chega, pronto, não é? Ela devia aprender que há cães maiores. Ah, não, não, não. não. Para ela são todos do tamanho dela. Exato, todos, exato, exato. É? Sim, sim, pronto. sim, sim. e então... Oh? Uh, estamos a tentar ah lá, essa sim. fase. Estão a falar de mim. <laughs> nós estamos a vê lá ali olhar com os olhinhos. Estão a falar de mim. Porquê? Não, e agora, ainda por cima, como já conseguimos abrir um espaço, nós trabalhámos em casa. E era como eu lhe disse, em off. Sim. Nossa casa é mesmo muito pequenina, e portanto sim. foi ali um ano em que de repente havia coisas por todo o lado. Pois, porque imagina os tecidos, não é? Como as é e escolher isto? Isto tecidos, tecidos isto os tudo? projetos <laughs> pois, não, é, que, é que é tudo assim lançaram-se p... assim, foi tipo uuuh, foi magicamente vamos lá <laughs> porque é assim, o Pedro já, já tinha alguma experiência em fotografia, ah, lá está bem, e, e nesse âmbito, pronto um, portanto, e tinha alguma noção de como é que se criava uma marca conseguiu fazer o website todo sozinho ainda que não tivesse formação na área portanto ele conseguiu ali dar uma ajuda grande uhum. na marca, pronto um, e com o tempo, depois lá está, fomos experimentando. A parte mais gira, efetivamente, até agora é essa de ir buscar tecidos, criar coisas novas. Uh, isso é a parte mais, mais divertida. E como é nosso, efetivamente, nós podemos criar o que quisermos. No fundo, é isso. Eu, nas redes sociais me apetecer por um vídeo que é um cão a dançar, eu posso pôr que ninguém vai dizer uh, qualquer coisa, não é? Então, eu acho que essa é a parte mais divertida de ter uma marca própria. E... Pois é, dana de si é a No fundo é isso. que eu quero fazer para o projeto. E, é? e isto de trabalhar em conjunto também foi uma adaptação fácil? Não, não é muito fácil, no sentido que às vezes nós temos opiniões um bocadinho diferentes, ou mesmo na escolha dos tecidos, tem que ser um dia em que estamos em sintonia. Porque uma coisa que foi decidida em início foi, se há um não, é não. Vai ser assim é assim dos dois. Tipo, ninguém vai passar à frente. Pronto. Então já aconteceu, iremos lá um dia... Não gostar, eu gostar, ele gostar de outros, não gostamos nada em comum. Então, ok, pronto, voltamos no outro dia, depois vimos resolver. Portanto, e depois no outro dia resolve-se. já pensaram. <laughs> Quero aqui. Vai, vai. Vai, vamos, não, mas, a, ver. a Cláudia vai dar uh, Conforme mais... a Márcia tem um gosto, há uma pessoa, um cliente que possa ter o mesmo gosto da, da Márcia ou vice-versa. Sim, algum só problema? que a questão é como nós queremos, hum. nós criamos a marca com e o que nos diferencia um bocadinho, efetivamente, até são os padrões, porque são muito mais coloridos sim. e um bocadinho sim, diferentes sim. do que seja. Ainda vê. não mostramos, mas já vamos mostrar uh, aí. Convém continuarmos fotos. a levar a marca para o mesmo rumo. Hum. pronto, okay. e então então, geralmente se os dois estivermos em acordo à partida teremos aí no caminho certo. mas nós? Claro, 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 claro. Eu, eu percebo tudo, totalmente isso da sintonia. Para mim faz todo o sentido. Porque há dias em que parece que nada se está de acordo, é. não é? É o sol e a lua, é o, é o quente e o frio, é em tudo. E há outros dias que parece que tudo. Pronto. Aquilo se não é aquilo. funciona num dia, bom, no porque outro, não, é, não, não é? era naquele dia aqueles tecidos não iam ser, Exatamente. não iam, iam funcionar. E, e como, é, como é que é feita esta escolha? Como é, o que é que se inspiram para, para criar os vossos acessórios? Disseram, disse, não é? A Márcia disse, ok, estamos aqui a falar, era um projeto conjunto, mas disse, ah, nós fomos procurar, não havia nada que se adaptasse à Lulu. O que é que estavam à procura? O que é que estavam à procura? Como é que se, o, que, o que é que imaginava? Como é que foi isto? É assim, eu, eu consegui encontrar algumas coisas dentro do que eu gostava, mas tudo, por exemplo, na Austrália. Ah, e estamos a só. falar de muito caro, muito longe, uh, e tinham bastante sucesso lá. E eu pensei, por que não uma coisa idêntica cá? E então fiz efetivamente muita pesquisa Como a foi nível. descobrir uma coisa da Austrália? Não faço ideia, mas imagina, descobrir coisas de todo o lado. Quando, lá está, eu não sei se é assim que funciona, porque nunca tinha criado uma marca, mas efetivamente, quando fui à procura. Eu procurei tudo e mais alguma coisa do que consegui encontrar da animais. O que é que se usa na Inglaterra? O que é que se usa na. Olha, um bocado. O que é que Olha, os um cães, um é, um que um cães, cães, cães usam aqui, os cães chineses? Já estamos a ver algumas fotos que vão passando, não é? Ah, ok. Dos nossos... <laughs> Mas nós continuamos a conversar. Um, pronto, e então foi, foi muita pesquisa e foi tentar perceber mais ou menos o que é que nós gostávamos dentro do que já existia fora, não é? E tentar adaptar a uma realidade nossa e das pessoas de cá. Pronto. Porque efetivamente existem algumas marcas portuguesas já com, com acessórios, mas são, são outros estilos. Basicamente é prefere roupa da Massimo Duty ou da Primark. Ai. Uma é? É questão de, de estilo, marcas. não é? Ah, sim, não, sim, eu sim, acho sim. que aí, aí também é uma questão de preço. <laughs> também, também. Ah, não mas não, nada. era mais uma questão sim, de, exemplo, sim. de estilo <laughs> em si. <laughs> e então foi, foi sim, mais. Sim, mas a é isso, aí. a pessoa pode gostar mais, um gosta mais dos brilhos, outro gosta mais simples, um gosta mais do black Exatamente. and white, outro gosta mais do colorido. Ah, nós tentámos fazer assim uma coisa mais que nós achamos que tem um bocadinho de classe, mas ao mesmo tempo diferente e que, da nossa experiência, porque nós também vamos muito ao parque com ela e, e vemos outros cães, não é? Ah, Se for uma coleira diferente ou uma trela Aquela diferente, nós amigos. olhamos logo. É, Se for aquelas normais, assim tipo, verde ou rosa, estamos agora a conhecer o Pedro, não é? Ou oh, não? É. É, não é? é. sim, pronto. senhora. Como falámos dele, quem quiser lá a ver em casa, este é o Pedro. Pronto. Não pode aparecer no nosso programa só assim nas fotografias. Pensámos por lhe uma peruca e vir ele no meu lugar, Ah, foi porquê o Pedro fala mais. Não, ele mais fala, vale pensar. Não, não só que eu tenho o NIE e uns dois. Era é, oh, é, do exatamente. Olha o Natal. Exatamente, Natal. Eu, eu não resisto a eu, eu sei que isto é e as nossas produtoras dizem, vão continuando a conversar, as fotografias não precisam de explicação, não façam esta paragem, mas eu não resisto depois a ver. Mais uma vez. O gatinho, qual é o nome do gatinho? É a do Carma. C... A Carma. Carma. Pronto. A que... é. Ma -lu -lu. Pronto, deu é Malu, que é a junção ah. de... dos dois nomes. Que bonito. Ah. Que, bu... Ai, que, é bonito. que bonito, <risos> <risos> que bonito. E então, como é que é a produção destes acessórios? Agora é muito mais fácil, lá está com o espaço. Nós agora temos muito espaço para produzir. Portanto, começaram em casa, sim. online, pandemia, uh, tudo, uh, espaço muito. muito foi muito, mesmo muito. confinamento, extra-confinamento que foi. vocês fizeram, sim, não é? Sim, senhora. Mas pois... como tínhamos a Lulu como desculpa, sempre dava para fazer uns passos. Ah, pois, <laughs> certo. toda a gente quis ter cães na pandemia, é, verdade, não, não, é mas verdade. Já tínhamos, é verdade. Mas é verdade. Já tinha. Um, e, e portanto, essa parte era, era um bocadinho mais, mais difícil, até porque efetivamente, as peças é preciso muito muito espaço pronto tanto que nós agora no, no espaço novo criámos uma mesa com tipo 2 metros por dois e meio para aí com rodas e tudo para eu poder andar ali a, a brincar enquanto corto os tecidos para ser mais mais prático pronto eu corto depois o Pedro costura uh, e, e fa eu faço redes sociais também uh, e pronto fazemos Bom, assim temos assim trabalho. mais ou menos e, e, um... A minha pergunta era no sentido dos modelos, muitos. <laughs> Há bocado tinham do Natal, agora tem eu um da não Páscoa. Não vi, não vi. Não o do Natal, que é muito fofinho. Se não viram também, agora não podem voltar para trás, mas no final voltam para casa <laughs> uh, O que eu ia perguntar é... Um, os formatos, as coisas que são feitas, como é que isso é criado? É alguma coisa que já tinha um tipo, estandarizada? Ou... Uh... É depois isto deve... tem tamanhos? Tem... Como é que isso Sim, funciona? Sim, basicamente nós o que fizemos inicialmente para criar foi pesquisar várias marcas, tentar perceber do que já existia, portanto, quais é que eram os tamanhos estándares, se achávamos que estavam bem feitos ou não. Houve coisas que adaptámos porque achávamos que Os cães têm tamanhos diferentes na Austrália e aqui, não? Não, mas a questão é que, por exemplo, um L aqui não corresponde a um L noutra marca. É um ah, bocado como a roupa, okay. no fundo Exato Há, há sítios em que veste um S e há sítios em que veste um M Pronto. Ah, Seria bom se assim fosse oh. Mas vamos nos... <laughs> à frente nessa essa conversa <laughs> <não interessa, risos> essa, essa, essa conversa não interessa nada para aqui Porque aliás temos, estamos a ver aqui coisas tão giras Porque é falar disso Pronto, e depois na construção dos moldes uh, Houve alguns que usámos modelos que já existiam Porque também não criámos modelos em si, não é? Uh, e a mãe do Pedro ajudou-nos a fazer os moldes, pronto. Pois. E agora já existem tipo moldes uh, moldes vá fixos não é? Uhum. para fazer os diferentes sim, sim. Uh, mat mater materiais, não, os diferentes Acessórios, Acessórios. exatamente. Que é que mas também, desculpa, mas também fazemos à medida, ou seja, cães que não se enquadram nessas medidas, por exemplo, cães salsicha, uh, oh, outro testes. tipo de cães, como as medidas não são as normais, o que nós pedimos às pessoas é só para nos mandarem. E depois nós adaptamos dentro é dos fazem? moldes que Por temos. Por acaso, isso não vi, têm lá no vosso site um cãozinho, e agora mede esta parte, e agora mede também da pata. <laughs> o, <E> de... <laughs> o quadro. Temos, quadro lá, guia um, também. temos lá um temos de Como normalmente sim. é, mede o mede aqui, mede Sim, o... pronto. Mas geralmente o que acontece é que as pessoas, se tiram as medidas ao cão e efetivamente não coincide com as nossas, falam connosco e nós explicamos ah, que não okay. tem problema nenhum, que é só dizerem-nos as medidas e que nós fazemos. Uh -huh. Nós agora fomos há pouco tempo a, uma, a um evento em Oeiras que é a festa do animal uhum. e houve um pedido que foi uma é o maior peitoral quase que já fizemos: uh, que o nosso XL ainda tivemos que acrescentar 10 centímetros. Pois. Pronto. Nossa, é enorme! Pois. E não conhecemos o cão, porque o cão não estava lá. Portanto, não sei. Que era um pastor um alemão gigante super... Não, não, há os mastings <laughs> e não sei quem já viu esses cães Já, já, estava, havia lá uns que parecem, são de, quase também de cavalos, não é? Ora bem, vamos lá, <laughs> vamos lá aqui à minha história familiar para ver se eu chego O sogro do meu irmão tem um cão que quando nós estamos sentados no carro e ele nos vem receber Ele é maior do que eu, eu sentada no carro, o meu carro é um bocado mais rebaixado Então está aqui então, tipo, a galinha é respeito. Sair da porta oh. com o cão ali é de respeito. Porque ele é mesmo grande, muito mesmo bem. sem estar em pé, sem, sem pôr as patas para cima. Que aí, pronto. Ele é mesmo, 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 mesmo grande. Então, são aqueles cães. Pois pronto. Esses cães muito grandes não estão contemplados efetivamente nos tamanhos que nós fazemos. Mas são podem, muito raros. Mas, mas nós fazemos, lá de estar. está. Okay. Claro Exato, que sim. Isto deve ser o máximo. Neste <laughs> projeto, o que é, que é mais desafiante para vocês? Eu acho que é o facto de todos os dias. Falo por mim, não é? Um, eu nunca tive nenhum negócio, lá está, nenhuma marca e é a primeira vez. E todos os dias nós temos que nos motivar porque as coisas vão crescendo aos poucos. E quando nós pensamos assim, ah, vamos criar um negócio, e nós pensamos, ah, isto vai correr, vai dar bem. bem tipo, as pessoas vão adorar, vão, vão ficar adorar, loucas. Claro, é? porque eu também quis isto e não Sim, havia. Sim, toda a gente, vai, vamos ter filas à porta para comprar. E não é assim. A realidade não é essa e portanto nós todos os dias temos que, uma coisa que eu me tenho debruçado muito é, há dias em que nós estamos mais tristes e que achamos que não vai funcionar e mesmo assim temos que ter ideias e temos que tentar e pensar em formas e como é que vamos fazer e o que é que vamos criar de novo, porque as coisas vão surgindo aos poucos e nós temos de dar valor às conquistas que vamos tendo, não é? O facto de nós agora termos uma loja, não é? Um espaço para podermos comece... trabalhar. Exato, começaram em casa e agora já, já é conseguem de alguma maneira pagar, porque é mesmo assim que temos que falar um espaço. Não Exatamente. Não é? E portanto temos que dar valor às pequenas conquistas, porque lá está, ainda somos só dois, ainda não temos como contratar alguém, não é? E também gostamos muito disto, até podermos levar isto ao limitar, acho que vamos ser só nós dois. Sim. Um, mas é, eu acho de que é essa parte. De gerir entre vocês e de... Eu acho que é mesmo a gestão de expectativas do, do projeto. De, pá, Mas como assim? Porquê que as pessoas não estão a comprar agora? O que estamos a fazer mal? Temos que melhorar o site, temos que melhorar isto. E é um bocadinho essa questão de... Acho que toda a gente que tem um primeiro negócio deve passar por isso. Ah, claro que sim. Acho primeiro, que segundo e décimo, acho eu. Claro, claro que, para sei. começar o, o, um negócio tem de ter aquele pensamento positivo, mas depois obstáculos, certo? Então, Exato. Tem de saber ultrapassá-los e conquistar pronto mas é daquelas coisas que não se aprende na escola pois, não é na escola sim. corre é, tudo é, mais chega é só uma coisinha que é, que é coisa, uma coisa uma coisa <laughs> errada sim, sim. sobre o nosso sistema de ensino também, acho também que que haveremos de ter que alguém a falar sobre isso que é não ensinamos gestão de dinheiro ensinamos muito pouco sobre gestão de dinheiro e sobre isso sobre empreendedorismo não, não, exatamente sobre, eu sobre eu como, como fazer como <laughs> pensar fora da caixa não é nós nós treinamos o nosso sistema de ensino prepara pessoas como dizem quase para serem empregados fabris, que fazem tudo aquilo por repetição. E, e nós, efetivamente, ambos os nossos pais uh, têm negócios próprios, o que é ah, uma então, grande ajuda. Mais valia, não tem sim. nada a ver a área, logicamente, sim. mas efetivamente o facto de... Ter eu não sei como é que eu faço isto, sabes, conheces alguém, ajuda muito. E uma pessoa que não tem nenhum tipo de formação ou de... Eu já acho que para nós é difícil e temos esta ajuda. Portanto, quem se lança sem ninguém, sem nada, sem sim, conhecer... Sim. É mesmo muito, Há muito pouco tempo tivemos aqui também uma moça nova que lançou uma, uma marca de bijuteria e, e, por exemplo, ela tinha uma vantagem que a parte legal estava assegurada porque ela tinha advocacia, tirou advocacia, okay. exercia direito, não é? Mas é, é uma coisa, as leis, não é? Os impostos, as coisas legais, tudo. Até isto é um, não é só pôr um sonho em prática, mas também não é para desistir. Claro que não. É pedir ajuda e, por acaso, eu acho que pessoas que tentam criar pequenos negócios Todas, em si, todas estão dispostas a ajudar. Por exemplo, já tive, nós já tivemos uh, concorrentes que nos perguntaram coisas, tipo, lá ah, onde é que arranjam as peças, e nós dizemos, porque a questão é, estamos cada um a tentar fazer o seu trabalho, nós não temos problema em ajudar os outros e eles não vão fazer exatamente igual a nós. E as pessoas é que têm que escolher o que é que gostam, portanto, porque é que não hei é de ajudar alguém, não é? Claro, Também claro. gostava que o fizessem comigo. E acho que no, no, na questão dos pequenos negócios, se as pessoas quiserem fazer alguma coisa idêntica ou etc, claro que depende das marcas. Mas a maior parte das pessoas está disposta a ajudar. Uhum. Nós a seguir vamos mostrar algumas peças, mas gostávamos Sim. já de saber o que é que existe. Pronto, já vimos também aqui algumas fotos, mas assim explicado para depois quando estivermos ali na na parte da passagem da modelo Lulu, <laughs> porque dizemos modelos, mas vai ser modelo Lulu. A passar o que é que existe de, neste, o que é que vocês fazem de acessórios para os animais? Oh, okay. Uh, nós temos os acessórios mais normais, digamos assim: temos estrelas, coleiras, peitorais. Peitorais uh, é. Uh, exatamente, quando, quando vai a Se agarra a trela, a, que a trela fica. Exatamente. E eles têm tipo assim um coletezinho. Um corpete, vai. Pronto, exatamente. Corpete. exatamente. <laughs> uh, depois temos lacinhos, para quem gosta assim mais de outro estilo. Temos os lenços também, que personalizamos até com o nome, caso as pessoas queiram. Uh, temos as, as chapinhas de identificação. Uhum. Temos cintos de segurança. O que é que são cintos de segurança? Quando tiver um cão, porque vai convencer lá em casa. <laughs> por leis, quem têm que ir presos ou dentro de uma transportadora ou com um cinto de segurança no carro. Sim. E então é um cinto normalíssimo aquilo entra no carro e depois tem um. Como as crianças, a eu sério? vejo Sempre os cães no porta bagagens coitados. Lá está, mas supostamente não podem. Ah, é? A ah, sério. Sabia. Olha aqui, chamada de atenção. <laughs> todos Ai, de todos, todos aqueles. Bem. Tem que levar os vossos amigos, não, no porta de bagagens. Portanto, tem que ter um cinto de segurança. Exatamente. Ou então levar dentro da transportadora, daquelas Exato. caixinhas. Sim. Coitados. Sim. Eles gostam tanto de ver a rua. Rua, exatamente. Pronto, e ali é. Aquilo encaixa. Eu tinha um cão quando era, desculpa, quando era pequena, tive um cão. E ele, de vez em quando, soltava-se. Pois ia lá ladrar com todo o mundo. Agora foi muito engraçado. Às vezes não podem saber. Ele ia ladrar com todo o mundo. Como é que nós o conseguíamos apanhar? Íamos para o carro, ligávamos o carro, abríamos a porta e ele, e ele vinha, vinha a correr foi. e enfiava-se no carro a pensar que ia passear e a gente prendia oh, mal. Maldade. Maldade. Mas, <laughs> mas ele adorava passear no carro, era assim que a gente pois, o apanhava. Ela também, ele não usava o sinto de segurança. Não, eu acho que na altura não era preciso, mas eu também não usava no carro na altura, portanto acho que íamos não. todos sem cinto de segurança. <laughs> não, quando eu era pequena eu acho que não era obrigatório, não sei, se calhar era eu não sabia, olha... Também já passou, já prescreveu, senhoras guardas. <laughs> essa multa. Sério. E mais. Sinto segurança e mais. Sinto segurança. Uh... Temos depois a parte dos humanos, de coisas para humanos para combinarem, não é? É muito giro isto, não é? <risos> <risos> hum? Tanto... Temos scrunchies, tipo os elásticos para o cabelo com os mesmos padrões. Scrunchies? E... Sim, é uns elásticos com. Eu chamava-lhe frus, frus não Mas é? os frufruos não tinham de dar à volta. Frufru é só assim. <laughs> Não, para mim era. Já, já vemos ali que tem um ali. Carro. Para mim tem ali uns frutos. Então para... já descobri. Já... Frutos <laughs> e porta-chaves. Sim. Uh, vamos lançar também aquelas fitas uh, de pescoço para pôr as chaves sim. e etc. E, portanto, tentamos ali arranjar alguns acessórios que, que, que façam a sentido. Combinar. Exatamente. é era muito chique é isso. E que muita, muita gente pede, não é? Muita gente gosta de estar em panda Até porque, imagino, porta-chaves hoje em dia, giros, não são assim tão fáceis de encontrar. Eu acho que os meus são giros, depois você já dá a sua opinião. Ah, mas eu, eu acho claro, que são giros, claro, não é? Claro, claro. Sim, claro que sim, claro que sim. E, e, claro depois ah, e depois vão ver uma coisa muito, muito gira, que é uma coleção. É, já uma... Eu gosto, já estão atentos. Vais estão a ter ver acessórios, a primeira coisa é que vais ter o um animal. Não vou ver. Não, mas é uma coleção que nós fizemos, sim. que está no site, na parte dos produtos personalizados, porque nós fazemos tudo o que as pessoas sonhem, basicamente. Sim, Portanto, se alguém disser assim, olha, não, também não encontrei, como a Márcia disse, também não encontrei. Tenho esta ideia. Vocês concretizam, Sim, falam... Ainda há pouco tempo com... tivemos lá uma senhora que levou uma capinha que disse-me, olha, eu encontrei isto há não sei quantos anos, não encontro sem em lado nenhum, estou farta, eu pago-lhe o que for preciso, faça-me mão um igual. Ah, oh, senhora... oh, pronto, não seja Não, por não mas nós quebrámos <laughs> também, não é? Que é para a senhora voltar. A senhora voltar. O, Portanto... é o, que... o que é dizer bem com isto, para qualquer coisa? Só para Não, porque para ela para disse, ah, se eu gostar e se for baratinho, eu peço outro. Nós, pronto, também não podemos abusar muito, Sim, não é? Sim, claro. Acho que é fazer um preço justo que seja é para vocês claro. e para a senhora também. Pronto, e fazemos a parte personalizada e a ideia, fizemos uma coleção para casamentos, que quero muito mostrar. -te. Para casamentos! Estamos, estamos desejosos e só não vamos a correr porque senão a produção já. Ele já se chateou estamos comigo. De Exato, estamos de saltos, fazemos barulho, eu mesmo. Portanto, vamos só lançar um separadorzinho e voltamos já daquele lado. É já! E já estamos aqui de volta. Exatamente. E agora temos assim muita coisa para mostrar. Temos, estamos aqui hoje a conversa com a Márcia da Malu Petware, não é? Acho que disse bem. Disse. Disse pronto. Com pronúncia? Não sei, isto Malu é que agora com pronúncia? E então vamos aqui conhecer as peças. Acho que todos estão todos os Vamos primeiro mostrar a modelo. Vamos, mostrou o que tu quiseres. Acho, acho que tu, sim. a Márcia. Temos novamente não. a Lulu como modelo agora. Agora ficou envergonhada. Comportada. Agora ficou ah. envergonhada. Fica então, e o, que é, o que é que a Lulu ah, veste? Olha Oh, bata, e... gira. Portanto. Vocês estão a ver. Então. Isto é um está peitoral, facilidade. o tal corpete. É? Sim, sim, pronto. Prende-se a trela atrás. Este é um padrão que é dos nossos preferidos, que é assim mais verão, tem assim mais cores que é o padrão Suvi. E há para todos os cães. E não é? que também vocês dão nomes também aos padrões. Damos, damos. Este Sim. é o Suvi. O Suvi. Dá para todos os cães. E outra pergunta: tem, por exemplo, um conjunto? Se eu quiser levar uma trela igual a eu? Espero não dar trela. <laughs> fala, fala. Exato. pode ser. Um ah, só... não, quis levar uma trela. Sim. Se eu quiser levar uma trela igual ao peitoral para o, para o cão, também existe. Sim. Vocês fazem este tipo Nós de fazemos conjuntos? conjuntos, temos mesmo no nosso site. Tem um desconto, até uh, em comparação de levar só uma peça. E uhum. já existem conjuntos pré-feitos. Pronto, tem o peitoral e a trela, como disse. Tem a coleira, a trela e o peitoral. Tem um, o frufru. Ou scrunchy e, o scrunchie. Ou o elástico. Já vamos mostrar aqui. <laughs> um, e quando ou não vocês chamam aquela coisa, depois, vá. Depois ponham aí. Pronto, já temos vários conjuntos pré feitos que assim também têm um desconto e as pessoas conseguem ter o kit todo, que é muito sim, mais giro do sim, que faro, só uma coisa. Não é? Comprarem. E, e andarem peito... mais bonitos. Se tu comprar, não interessa muito. Interessa sim. andarem bonitos. Andam ah, todos chiques. Não é? E o peitoral? Porque peitoral... o peitoral é agora uma opção em vez da, da coleira, não é? Ah, sim, há muita gente que prefere para os passeios, porque é melhor. Porque quem é que puxam muito, se for na trela, causa-lhes falta o pescoço, de ar e não, não é? é muito cómodo. Pronto. E se for nas costas, o puxão, se o cão for a puxar, sempre é mais estável, vá, digamos não assim. Não sei se pode mostrar, nem só ou no outro, como é que é o vosso peitoral, portanto, não a parte bonitinha, mas como é que é a outra parte. Porque eu acho que um dono que gosta que o seu cãozinho ande com o peitoral e com a trela e com tudo bonitinho, gosta de saber que materiais é que são esses e se é feito de que se se é fofinho ou não. Pronto, esta parte é fita de nylon. É, é bem resistente e bem dura, a meia lua é soldada para garantir que não há acidentes. Depois tem o padrão, lá está, que é 100% algodão e tem um forrozinho para garantir que é, que é confortável. Portanto, não é só o bonito, estamos aqui a falar de peças que não são só bonitas e giras e, e, e ao gosto de cada um, mas também são confortáveis e estão a pensar na segurança do cão Sim, e, e em todas estas coisas todas. O objetivo pensadas. é aliar o estilo, mas a segurança também, não é? Segurança, não. conforto. Exatamente. Hum. Não queremos que então é há Tanto que nos peitorais mais pequeninos, como o que a tinha vestido, esta fita, não, como os cães mais pequenos não têm tanta força, nem sequer precisa de ser tão grossa. Então é mais não fininha se para ser que... mais confortável. Queremos virar para mostrar? Não, ah. aqui virar essa parte. Exatamente. Não, é ali, olha. Ali aquela minha colega. Pronto, ali. Pronto, esta parte aqui assim da fita assim, de Nala, assim, nos outros tamanhos, que é um bocadinho mais fininha então, tá para bem. não. Para não fazer confusão ao cão, porque os cães pequenos não têm muita força. Ansiedade, na ok. maior parte das vezes. Uhum. Sim, é só, é só mais o estilo e, e mantê-los ali no caminho, é não exatamente. é? E, e daqui a pouco já vamos ter aqui a nossa Lulu. O ah, Lulu. mudou? já mudou, já temos a nossa modelo com uma segunda peça. É, vamos pedir à Márcia para explicar. A Márcia vai nos Pronto. explicar, este ela é está entregada. São é as bandanas, que são lenços. as bandanas, sim. exato. Bandanas e então é, é mais decorativo, não substitui a coleira nem a trela, é mesmo para donos que gostam com os seus cães aí nas vistas. Então, que é em casa, usar em casa. Podem usar em casa também. Uhum. Ela às vezes usa, mas geralmente é um passeio mais. Imagina, vai a um almoço de família, leva okay. o seu cão. Algum ah, peraí que vamos sim, com sim. um outfit uhum. assim, mais diferente, não é? Outfit, claro. Uh, pronto. Tem vários padrões e é esta que dá vai... para pôr o nome. Nós, por okay, acaso, não trouxemos nenhuma, okay. mas personalizamos com o nome ah, dos cães. Sim, sim. Pronto. Mas esse não se não se coloca à trela, então, não, não é? Não, porque existe o perigo, como é, é, é com o um nó, eles à partida não conseguem tirar, mas não é resistente o suficiente para um cão que tem muita força. Sim, Aquilo vai pronto. acabar por. Portanto, se a pessoa sim. quisesse levar a, a passear, tinha, poderia levar uma uma, uma coleira ou um peitoral, coleira, um sim, peitoral sim, mais sim, simples sim. por baixo, ou mais extravagante, porque isso agora é o gosto de cada um. Uh -huh. Uh, e, e fazer então a voltinha portanto, também aqui as bandanas os, os lencinhos que agora estão super na moda portanto os nossos e tem vários peizinhos. padrões tem um não é tem oh, aqui mais um assim. exatamente uhum. estes padrões que nós temos aqui também não, não trouxemos uhum. tudo não é Sim. mas temos ou seja todos os padrões que vêm aqui podemos fazer em qualquer coisa ok pronto uhum. porque depois tem esses tecidos e vai e vai cortando e tudo exatamente. Lulu vai ter com o teu dono olha ela viu que eu a chamei Vai ao oh dono. Que ele vai-te vestir, para não te vestir aqui à, à frente dos senhores, Ah, oh, tão linda. E depois temos aqui as estrelas, não é? Este é o então cintos pode... do carro que estávamos a falar. Ah, mostra-nos, mostre-nos o que sim, a Lulu, este que a Lulu, por que Agora não aqui... vai ah, pôr os okay. ah, um, carro. Também um, temos um saquinho para, para os cocós. Que geralmente ah. são sempre feios, não é? Sim, sim. E aqui, sim, pronto, sim. aqui temos o cinto. Então, Veja lá se percebe como é que funciona. Isto é para. Caixa lá, né? Isto fica no cinto, não é? E isto Sim. fica na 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 trela ou, ou no, no peitoral, geralmente peitorais são trela. mais, na trela são não mais a a trela trela. é aquilo que se puxa. Sim. Normalmente nos peitorais. Portanto, Sim. eles ficam tipo só assim, agarrados. Ficam nas costas? Porque os peitorais é nas okay, costas. Exato. E então estão tipo sentados a ver as coisas, mas estão seguros, pronto. Mas estão seguros, pronto. E pronto, e também Sim. têm vários padrões, não é? Tem? Todos os padrões que queiram. E se quiserem padrões que eu não tenho? Também então, arranja, falar, não é? Exatamente é só falarem connosco pronto depois as estrelas tem aqui elas Estão são bem. tamanho standard lá está mas se eventualmente quiserem uma estrela maior que seja mais ou alto, alguma coisa passear Ai, também seu é cãozinho. só falar com vocês não é sim Pois, exato sim mas já, já têm um tamanho e são e são também aqui um, fofinhas e o tal sim, tecido, sim. E elas são sempre forradas a, a fita de nylon para ah. garantir lá está a, a segurança. segurança pronto e já temos aí a nossa top model ah, tem um lacinho, claro. oh, Pronto! Não. Este é outro dos conjuntos oh, conseguem, sim, que conseguem, é que a coleira a combinar com o lacinho. Pronto! Ah, porque tem uma coleira e um laço, Exatamente. são duas coisas numa só. Porquê? Porque uhum. os nossos laços são mesmo feitos para uh, qualquer tipo de coleira. A ideia é essa, para não ter que ser uma das nossas. E então eles têm uns elásticos atrás. Que permitem Sim. colocar na, na coleira. Ah, Passar que... na coleira. Exatamente. Okay. Portanto, se já tem a, a sua a combinar, coleira mas... e gosta da coleira não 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 e não quer gastar o uh, valor noutra, pode só levar o um lacinho exatamente. e fica com a já dá outro, outro ar. Assim. Exatamente. Adoro, adoro. Fica laço é fofinho ela não aguenta está a pensar, mas que é o meu dono está ali a olhar para mim, olhar para mim e então, não uh... tem só acessórios para cães exatamente estou a ver aqui esse por acaso é coleiras de gato esqueci-me é. de esqueci me, Sim, <laughs> esqueci -me ia de de falar isso ia uma coleira de gatinho para não, ti é para... Ah, para ah, para não, não é só para os cães ah, é para de os outros animais também, som, é? já Decido. vai. Sim, Dufio também <laughs> Sim, nós para também temos as coleiras e os peitorais. Há gatinhos que agora passeiam, não sei se já apanharam. Passei Exatamente, sim. Ah, estrela sim, sim. Ah, nunca apanhei, sim. não. Sim. sim, e portanto, estes peitorais, como a Lulu tinha, nós temos uns tamanhos mais pequeninos e já temos inclusivamente gatos que usam peitorais. Há bocado até apareceu uma foto agora que eu vi sobre isso. Sim, sim, apareceu sim. E, hum. e, e, são, e os gatos normalmente não fazem tanta força, não é? Portanto, tem que ser uma não, coisa mais é soft. A única coisa dos gatos é que as medidas têm que se ver mesmo se coincidem ou não com as nossas, porque se não coincidirem, preferimos fazer personalizado, porque os gatos são muito guios E então tem que estar o ah, mais apertadinho Sim. e perfeitinho nas medidas possível. Uhum. Pronto. pronto Mas uh, funciona. Se há gatos, como é que isso Também funciona. tentei com a minha, ao fim de três anos, <laughs> e ela ficou assim. E eu puxei ali, Tadinha! E eu, pronto, -te -te. Não. não, mas eu já vi. E há gatos que gostam de todo aquele seu ar e depois há aqueles que têm aqueles rapos. Não, mas há uns que é vão muitos. mesmo muito contentes. Sim, sim, que vão sim é Todos que um... Custos. Vocês Custos. estão me a dar Justos uma novidade. Ah. Pronto, então, Ai, olha, Não vais aguentar a próxima. Não sei, não sei como é que vamos aguentar a próxima. Opa, top! Opa, assim. Sério. Você gosta de flores não, brilhantes? Não não, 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 não. Eu não aguento, está muito, muito Esta tira. É a tal coleção de casamentos. Pronto. Opa! Temos tão assim fofinha. Simples, pronto. Sim, uma, para branco. Assim, branquinho. E temos a coleira assim de, de flores que. É mais ou menos so. como os laços: podem pôr em qualquer coleira, ou então podem até pôr sem -se coleira. Tem um método só de dar um nozinho só para, para ficar. Para agir também. Exatamente. É, isto foi uma necessidade que teve. Ou... Uh, isto foi. Sugestão. Sinceramente fui pesquisar Porque eventualmente gostava de casar E gostava que ela fosse ao casamento vestida E portanto fui pesquisar Pronto. Pedro, mas, estamos ideias. aqui com uma dica <laughs> não, ah, não sei, percebemos o subtitle Eu gostava de casar já, A Cadela já tem o <laughs> E tudo, lembra? <laughs> não, é? É. não, mas já tivemos mesmo um pedido E tudo A senhora ainda vai casar para o ano Já decidimos o que é que vamos fazer Ela ainda está a escolher as cores do casamento Portanto, ainda não avançámos, mas já sabe o que é que quer e tudo. E já tem o pedido. portanto, já temos ah, o giro. pedido, é só ela decidir. E, e, decidir. e, Vai e às vezes é eu já vi cães a levarem as, as, as alianças. As alianças. Portanto, se calhar uma próxima ideia, qualquer coisa, não sei se os donos todos gostam que leve na boca, não é? E poderá haver cães que não, mas se calhar qualquer coisa que leve aqui as alianças. Então, aí, ao pé das flores, leva as alianças assim a ganhar. Sim, é só que ideia. Nós realizamos sonhos. Pronto. Eu já <laughs> casei. É Eu já casei ainda, não tenho lugar. Tudo, tudo, tudo isso não dá para mim Já batizou os mim. seus filhos? Já está, já está tudo tratado ah. tudo despachado. Tudo despachado. <laughs> Já está despachado. Despachado. Eu estava não tenho, a Não tenho, Tenho que ficar para outra coisa. Mas é uma, é uma ideia, realmente, e é uma ideia muito gira esta. Este, não hum, estava à espera. Não estava. <laughs> Desculpa, estou engraçado, não é? Muito mais, mais giro que brilhantes, não é? Sim. Os brilhantes <laughs> também são giros. A Cláudia gosta, gosta dos brilhantes também. E, então, e depois também temos a parte uh, para os humanos, não é? Exatamente. Para fazerem. Hum. Que é os furufurus e o. Os, os furufurus, como é que se chama? Tem que dizer o seu nome. Scrunchies. Scrunchies, Ah, não podemos mexer. <laughs> Exato! Tens aqui. Eu tenho outro. aqui mais. Aqui Pronto. Outro. Olha, este é verde. Aqui... Verde. E tem aqui o porta-chave para combinar. Este também é E até tem uma chave. Olha, até temos uma chave, já levamos a, é? a casa de alguém. Ah, estão a ver, um porta-chave super giro. Com... Ela tem tudo ali embaixo. Pronto. Pronto depois tem, uns... depois Pronto. tem aqui as chapinhas, Olha. depois tem aqui a coleirinha a combinar. Pronto, é e fazer vai, todo o um pandan. Vão os donos e vão os animais e todos ficam oh, felizes. Todos lindos para passear ao parque. E vocês têm um projeto, nós estamos mesmo a correr aqui para terminar, que é do... Espera uh, aí que eu tenho aqui o nome que é sustentável, portanto, alguém pode dar as coisas e explique-nos. Eu Sim. já não tenho aqui... Uma... Política não ao desperdício. desperdício. Exatamente, Desculpa. temos duas uh, vertentes. Uma é, imagina, tem uma coleira em casa que já não usa ou que já não gosta, dá-nos, uh, nós damos 10% de desconto numa compra uhum. e, e em qualquer um dos produtos e essa, essa coleira ou trela é que nos entregar, doamos a uma instituição. Desde que esteja em bom estado, tem que estar tudo em bom estado. E outra questão que nós temos, que é os cães crescem muito rápido, Sim. portanto se nos comprar um peitoral e o cão crescer e deixa de servir fala connosco desde que esteja em bom estado nós damos 50% de desconto no tamanho acima do mesmo padrão pronto assim fica novamente com o peitoral ou com a coleira a funcionar essa devolve-nos e nós entregamos a uma instituição que eu, acho é que eu achei uma ideia bom. fantástica uhum. achei Quase podia dizer, super fofinho. <laughs> acho, mas que é mesmo isto, são estas coisas pequenas que eu acho que fazem a diferença e que com certeza vão trazer o sucesso todo que vocês desejam e tudo isto, porque estão não a pensar só em vocês, só no vosso negócio, só como se costuma dizer, no meu umbigo, mas estão aqui a pensar de uma maneira geral e global. E eu acho que estes pormenores tanto como as florzinhas fazem toda a diferença no negócio, Sim. não é? Portanto, já sabe, se tem uma coleira uh, que não gosta, se já, se já, se já é cliente, já eu acho não que já serve, sabe. Ou Sim, ainda se já não, não é. serve, se já é cliente, já sabe, mas se tem uma, uma coleira que não gosta e agora ficou aqui encantado com todas estas uh, coisas da Malu Petware, pode uh, trazer e depois ainda recebe aqui um descontinho para receber é falar, uma destas é coisas novas. E antes, a nível. Ah, a nível de limpeza, lavagem, ah, é fácil. Pode ir à máquina, pode... desde que seja a frio e com poucas rotações. Pronto. Como se fosse uma coisa delicada. Pronto. Uhum. Uh, e a única coisa que nós pedimos só é, em caso, para um, passar um paninho nas peças antes de pôr a escala fora e depois põe a escala fora normal. Oh. Só para garantir que não ganha nenhum tipo de, de ferrugem ou de alguma coisa. No sim, sim. Oh. Pois por causa do metal, Exatamente. exatamente. E De eu ia dizer assim, já estamos quase quase a terminar, não parece, mas esta conversa já está quase, uh, quase a terminar e nós temos que saber onde podemos encontrá-los. Já sabemos que ah, tem um espaço sim. mais ou menos, tem um espaço físico, não Exatamente. é? Exatamente. Portanto, queremos saber todas estas coisas para lá em casa poderem, lá em casa, lá no trabalho, lá no carro, onde estiverem a ver a ouvir, poderem ir. Claro que sim, então. Redes sociais Malupetwe, em todo o lado, Facebook, Instagram, LinkedIn, todo o lado. Estou, Estou em todo o lado. lado. Tentamos estar em todo o lado. Um, o site é malupetware.pt e portanto alguma coisa que precisem falem connosco por e-mail por qualquer uma das vias respondemos sempre o mais rápido possível e queremos é, é ajudar a nível da loja funcionamos por marcação Basta avisarem que querem lá naquele dia à tarde, só para garantir que nós lá estamos efetivamente e estamos à, à a vossa uma espera, família, não é? Uma família que passeia <laughs> com os seus animais, que vive claro a sua vida, tem um o <laughs> negócio. Que tem que escolher o dia certo para escolher os tecidos. Claro. Tem que ser um é, é, é essas isso. coisas todas. <laughs> na portanto, na tem loja que tem acesso a vários tipos de tecidos. Na loja tem estoque de quase tudo. Uhum. O que não tiver, também basta dizer, ok, eu quero este neste tamanho, que sim senhora, nós enviamos para casa. Os portos são gratuitos. Uh, basta darem-nos os dados e, portanto, é isso. Não sei se tiveram a oportunidade de ver o nosso espaço ateliê, loja... Onde é que é? É ao pé do Hospital dos Capuchos, é na calçada de Santo António 6B e tem uma, um neon grande que nós queremos tirar lá fotografias aos nossos clientes porque o objetivo é encher uma parede com polaroides com todos os nossos clientes, é que no fundo são quem fazem sim, a marca aí. Muito, muito giro. Muito muito essa giro. parte não sabia, mas vi as fotografias, não é? Com aquela paredezinha Exatamente. muito giro, quando não tiver, não tiver sabia o seu cão. Tinha, já sabe. Quando tiver o meu cão. <laughs> Diz é tudo que, que faz e o que é que mais gosta de fazer? É, é Dá é mais o... gosto ou é tudo? É tudo, mas é a parte do pensar em coisas novas. A parte da pesquisa, quando nós começamos, ok, vamos, queremos lançar isto, ok, eu faço toda a pesquisa do que é que já há, o que é que não há, as ideias, depois juntos vemos e discutimos o que é que efetivamente vai sair. Vamos lançar capinhas da chuva? Pois, está oh, muito jeito. Sim, Sim, exatamente. Em princípio, uma, duas semanas no máximo já estarão online. Uh, e portanto, é essa parte da pesquisa e das ideias é o que eu mais, mais gosto. E vamos ter uma coleção para o Natal? Claro eu que vivo. vamos, sempre. Pronto, portanto, já Exato. sabe aqui uma uma proposta uh, antecipada. O antecipada. Se antecipada. Não assim tão antecipada. Para aderir à coleção, <laughs> à coleção do Natal e fazem de ano novo também, tipo com os tais brilhos que a Cláudia gosta. Ainda não Não, não, não pensou aconteceu. nisso. Ainda não aconteceu, pronto. Não, não, vou dizer que Não, até gostava muito, só que a questão é que isto para as pessoas passa é tudo, tudo simples, de repente, Imagina, estamos a dois meses de Natal, é imenso tempo. Não é? Porque eu tenho que lançar a coleção, nós temos que lançar a coleção sim, de Natal aqui a dois. Depois de repente é o dia dos namorados. Portanto, ah, a passar no ano ainda é assim pronto, um bocadinho. Pronto. Pronto. Como ainda não temos tempo para dizer. logística, da organização, vai lá, vai. Exatamente. Portanto, uh, vamos querer foto, ver as fotos destas pessoas todas lá na Malu Petwear para fazerem a, a tal parede toda de Polaroid, não é? Sim. E o que é que tu queres dizer mais? Já, temos que nos despedir. Olha, temos que nos despedir, é? já deus os contatos. Foi um prazer tê-la connosco. A Lulu também, que esteve Lulu, muito bem É muito casa. bem comportada. E não te esqueças, tens um casamento aí, que é muito mesmo chique. dos teus. Uh, pai e mãe do... Ela tem preferência? Barra. Tem preferência nos acessórios? Não, nunca. Não. Não. Ela, tudo o que eles é quisermos, tirar fotos e etc. Ela. Eu gosto. ponham Não é? É foi muito é. Bom. Ela, é, ela é mesmo, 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 mesmo. Muito fofinha, sim. muito linda. Muito obrigada, Márcia, obrigada por ter eu. vindo até ao nosso Obrigado programa. Obrigada Pedro que está ali, obrigada que ajudou é a vestir ser. e a despir a nossa modelo. Sim, não é? Isto é uma boa equipa, foi uma boa muito equipa, bem. Foi o nosso assistente aqui de, da nossa modelo. Lulu, foi um prazer conhecer-te. Manda beijinhos à Mana, está bem lá em casa. É. Apesar de eu e os gatos não sermos os melhores amigos, mas nada contra. Pronto, é só assim. Muitos parabéns pelo projeto. E desejamos tudo bom para vocês. Obrigada. Quando houver mais novidades, que nos venham a visitar? outra vez. Sim, Senhora. Está bem? Claro que Pronto. Sim. Pronto. Obrigada, obrigada, obrigada. E muito obrigada a si que esteve a assistir o programa, que esteve Exato. a conhecer mais um projeto, mais uma mulher. E esse é o objetivo do nosso programa, é dar a conhecer estes projetos fantásticos e voltamos no próximo programa. Exatamente, 15 horas. com muita animação, com novos projetos, novas mulheres e novas inspirações para si. Portanto, um beijinho e obrigada por estarem. Até lado. à próxima. Tchau, tchau.